Você sabia que o monstro do lago Ness poderia ter existido? Sabia que répteis pré-históricos tinham sangue quente? Sabia que a clonagem do dinossauro do Jurassic Park podia ter sido real? Poderia acontecer no futuro próximo? Tudo isso confira agora no Camarão Pixel. O monstro do Lago Ness realmente existiu, segundo os cientistas. Eles investigaram resquícios daquele lago e suspeitaram que era um plesiosauro que sobreviveu durante o período Cretáceo e Paleógeno. É um dinossauro parecido com um elasmossauro, tipo aqueles marinhos, sabe, de barbatana, tudo, só que de pescoção. Talvez na hora do meteoro ele tenha se escondido debaixo d'água, lá no fundo, ou quem sabe se fosse na era glacial, o calor térmico do lago poderia ter sido descongelado com o corpo dele. Mas sem dúvidas é um dinossauro sobrevivente. E é muito possível ser verdade, pois predadores pré-históricos do oceano geralmente são homeotérmicos. O que é isso? É que são quando a temperatura dele ou o sangue dele é quente, fazendo com que seja fácil a temperatura ter derretido o gelo com o passar dos anos. É uma chance da clonagem dos dinos feitas em Jurassic Park poder existir no futuro próximo. Também, alguns dinossauros tinham sangue quente, apontam análise. Então é isso. Se você viu um monstro do Lago Ness, entre aspas, num lago, saiba que é sua chance de fazer um experimento com esse plesiosauro ou elasmossauro para poder fazer a clonagem. É isso que eu queria passar para vocês. A vida Obrigado. Forte encontra um abraço.